O protesto se concentrou na Avenida Frei Serafim, centro de Teresina. O aumento na passagem de ônibus de R$ 2,10 para R$ 2,50 não agradou o teresinense. Os estudantes interditaram a pista e o engarrafamento se formou. Filas e mais filas de ônibus. As paradas ficaram lotadas. Esta auxiliar de enfermagem saiu mais cedo do trabalho para chegar em casa antes do anoitecer, mas não adiantou. Eu saí do meu trabalho hoje, não adiantou nada, eu pedi uma saída antecipada de 4 horas. Dentro dos coletivos, passageiros agoniados. E nas paradas, usuários nervosos com a demora do ônibus. Mas mesmo assim, apoiam a manifestação. E a passagem dos 50, o que você acha? Um absurdo. Pego 4 ônibus todo dia para ir trabalhar. Sai caro, né? Um absurdo. O que está achando da manifestação? Está achando muito boa, só que precisa mais gente. Pelo menos para mim, no meu bairro não entra ônibus. Então eu pago metade, eu pago uma passagem de R$ 2,50 para ir até metade da viagem. Eu tenho que atravessar um bairro a pé, porque meu ônibus só entra 2 ônibus na hora que querem. Eu sou do lado da manifestação. E o valor de R$ 2,50 da passagem, que a senhora acha? Tá absurdo. Pessoa que recebe salário mínimo, o que vai fazer?